é uma rede muito presente ainda no mercado jornalístico, é muito forte. Eu entrei na Casper direto do ensino médio, era um grande sonho, eu sou de outro estado, então vir para São Paulo já foi um grande desafio, mas eu realizei esse sonho, assim, né, durante a faculdade, fiz muitos amigos que até hoje são a minha base de contato, não só pessoal, mas também profissional. Todos os meus empregos e estágios foram por conta de indicações de colegas casperianos. Eu trabalho, meu chefe é casperiano, a gente se identifica, a gente conversa, eu confio muito nos profissionais que se formaram comigo, então foi uma experiência que durante a faculdade foi muito positiva, mas que ela ainda traz consequências até hoje, assim, no mercado de trabalho. A gente sempre se encontra por aí.